Boa tarde, pessoal. Essa aqui é a caçamba aqui que aconteceu um acidente aqui no loteamento do Gordinho aqui na Ribeirópolis. Segundo a mulher, essa caçamba é da prefeitura. Essa caçamba aqui é da prefeitura de Ribeirópolis. Ela a coisa foi da prefeitura de Ribeirópolis. Aconteceu que foi um acidente. Infelizmente o carro tava dando uma ré, o cachorro veio e tava atrás e aconteceu que passou por cima do cachorro. Aconteceu, foi tanto que na hora que o cachorro grito, que eu ouvi o grito do cachorro, eu parei. Aí ela tá acusando que é caçamba da prefeitura e que eu matei querendo. Aqui. Essa caçamba da prefeitura de Ribeirópolis? Eu acho que não. Essa caçamba é minha, eu sou proprietário dela. Aconteceu, infelizmente, o que aconteceu. Mas alguém disse que essa caçamba não é da prefeitura de Ribeirópolis. Essa caçamba é minha. E aconteceu isso. Eu fui dando uma ré e ninguém ia matar um inocente querendo. Virou um animal. Fui dar uma ré. E aconteceu que a mulher chegou com 7 pedras na mão. Dizendo que eu tinha que bater querendo, não matei o cachorro querendo. E aconteceu que eu disse que é da prefeitura de Ribeirópolis, essa caçamba da prefeitura de Ribeirópolis.